Ficou tudo puto aqui o trem? Ficou sem ninguém? Já estamos aqui, porque o início é assim mesmo. Bom, minha gente, estamos iniciando mais um programa do Fala Meu Povo aqui pela Rádio TV Repensar. E hoje nós estamos com o Charles Helman, que geralmente está com a gente, sou eu e ele, é unindo o Rio Grande do Norte ao Rio Grande do Sul. E estamos também com o Negão do PT. Mas diga aí, Charles, se apresente aí, por favor. Boa noite, todo mundo. Estamos aí de novo, como toda terça-feira, né, Jubim? Isso E aí. hoje vamos trazer aí para o pessoal aí o Negão do PT. O Negão do PT lá da região de Cascavel, do Paraná. Aí. Corbélia. Identifique-me, Negão. Eu sou de Corbélia, Paraná. Cordélia, Tá? tá. Isso. Para quem não Conta um conhece, pouco a tua história aí para nós, Negão. Como é que tu veio parar no Paraná, hein? Para quem não conhece a minha trajetória aqui, eu fui candidato a vereador 2 vezes, embraganei. E daí, fui candidato a deputado federal na eleição passada. E o que marcou muito para mim na eleição passada foi o sofrimento que eu tive aí da minha candidatura, né? Que praticamente uma candidatura meio assim, essa corrida, né? Porque eu vim aí de um sacrifício, cara, que a gente fez aí com a vigília Lula livre, né? A gente preocupado porque não sabia se o companheiro Lula ia sair ou não, né? Mas eu sempre tive fé que a verdade venceria, tá? A verdade, né? A verdade hoje ela tá aí. Todos nós sabemos que o Brasil hoje está vivendo um golpe, né? Vivendo um golpe muito sério. Porque se vocês olhar hoje o nosso país vivendo o que nós estamos vivendo aí, eles tinham que tirar a Dilma com 360 deputados, 340, 360 deputados federais. Que eles compraram, né, para tirar a Dilma no golpe. E aí tinha que prender o presidente Lula para ficar certo para eles tomar posse do Brasil. Então eu fui candidato a deputado federal, eu estudei muito essa parte aí. E dizer a vocês que quando aconteceu de eles prenderem o Lula, né, eu fiquei muito chateado, muito triste, porque quase me deu um infarto em mim, companheiros. Quase me deu um infarto. Porque eu não pude ir em São Paulo, né? Aí o companheiro Valdo, nós ficávamos. Eu ficava 24 horas por dia sem conseguir, entendeu? Sem conseguir dormir, pensando: poxa vida, vão matar nosso presidente. E é difícil você ter um líder, né, que você conhece, que nem o Lula eu conhecia em São Paulo, em São Bernardo, né? E praticamente. Quando eu conheci o Lula foi em 85, 85 e 86, foi meu ano de que eu comecei a trabalhar no metalúrgico. Mas digo para vocês, companheiros e companheiras, que a vigília começou em São Paulo, no Sindicato dos Metalúrgicos. Deu mais de 80 mil pessoas na rua, lá em São Paulo, para proteger, cercar o sindicato. E a gente ficou assim muito apavorado, né? O Valdo pedia calma para mim, o Valdo, os companheiros do sindicato, falou: Negão, calma. E a minha internet ruim, cara, a internet da TIM muito ruim. Às vezes caía, às vezes eu ficava preocupado, acabava que eu estava no sítio, acabava a internet, né? E eu corria na cidade, colocava 15, 20 pila de crédito. E aí caía de novo, que acabava o crédito, eu ficava quase doido. Mas assim, companheiros, quando aconteceu da prisão do Lula, que foi, para mim, foi uma coisa muito difícil mesmo. Nós estávamos esperando que o habeas corpus, que o Zanin deu entrada no habeas corpus, o do Supremo, e aí não desatava isso aí. Depois o Fachin fez o seguinte. Mandou ser preso mesmo. Falou: tem que ir preso mesmo, tem que levar para Curitiba. Nós ficamos todo mundo doido, não sabia o que fazia. Aí, enquanto não chegou o pessoal lá para entregar o ofício, né, o pedido de prisão do presidente, a gente estava numa
sabe? Numa tensão muito grande. Aí nós combinamos, cara, com os pessoal dos movimentos sociais que acompanhasse o presidente Lula. Aí aconteceu o quê? Enquanto tinha um pessoal em São Paulo, os outros, quando ele foi preso aqui, já tinha companheiros em Curitiba, da Virgília. Foi muito difícil para nós. Eu sei, eu passei uns 15, uns 10 a 15 dias assim, sem ter contato lá em Curitiba. Porque o Valdo saiu daqui, o Valdo só pegava de lá algumas mensagens que mandava para a gente. Aí ficou difícil para a gente. Mas graças a Deus, companheiros, a gente conseguiu movimentar aí o pessoal do movimento do Partido dos Trabalhadores Sem Terra, né? O movimento Carpezina, não sei se vocês conhecem, tá? Que foi o pessoal do movimento feminino lá de Minas Gerais, o pessoal dos acampamentos aqui do estado do Paraná, do acampamento de Medianeira, né? Também foi da Brasiliana, foi daqui de Laranjeira do Sul, foi várias pessoas dos assentamentos daqui para fazer o quê? Para proteger o presidente, cara. Se nós não tivéssemos feito isso, nós nem sabíamos se o Lula ia estar vivo hoje. Companheiros, é isso que nós ficamos cuidando, tá? E depois que eu fui candidato a deputado federal, que eu saí daqui e fui para lá para Curitiba para participar da vigília Lula Livre, né? Mas eu ia participar do ato, né? É o Grito dos Excluídos. Quando eu cheguei para participar do Grito dos Excluídos, que eu vi aquele monte de pessoas de com a bandeira do Brasil, xingando nós da esquerda, nós do PT, xingando. Foi preso os companheiros do partido lá, três. Foi cinco pessoas que foram presas, nós estávamos na avenida. Aí pegaram mais cinco, né? Aí eu tava com a minha bandeira nas costas. O cara falou: você não entra, negão, não vai entrar, que se entrar aí, o pessoal do exército, o pessoal que tá aí, vai prender você. Aí o pessoal, como de fato, prenderam mesmo o pessoal que entrou lá. Aí achamos advogado para ir tirar eles lá. Daí foram tirar, enquanto foram tirar eles, nós foi lá pra vigília Lula Livre. Chegamos na vigília Lula Livre, eu fiquei lá de um dia para o outro, né? A gente foi de uma. Tinha a vigília aqui, né? E nós ficamos ali até o boa noite do presidente Lula, né? E eu sei que eles deram um boa noite muito. É difícil, gente. Para mim, lembrar disso é horrível. A gente tem que esperar o presidente. O camarada falou assim para nós: não se preocupa, tinha um padre lá, era quatro juízes, né? Desembargadores, ex-juízes, ex-desembargadores. Aí o que acontece? Chegou um policial para entregar uma ordem lá, para desocupar a área, né? Aí o cara, ele chegou, foi entregar direto para o pessoal. Acabou no fim, entregou para um ex-juiz, cara, federal. Falou: olha, companheiro, o cidadão, eu sou juiz. O cara tremeu as canelas, o policial, o sargento. Por quê? Porque ele tremeu as canelas? Porque ele viu que tinha lá juízes, tinha desembargadores, tinha pessoas inteligentes. Ele falou: aqui é uma área particular. Isso aqui não é uma área como qualquer um. Isso aqui é alugado. Vocês não têm esse direito de fazer isso. Aí eles foram embora. Falaram: amanhã nós respondemos isso aí. Amanhã ou depois. Porque agora hoje é um dia, né? Um dia da pátria. Aí quando passou o horário, né? Ali, nós fomos dar uma boa noite ao presidente Lula, teve um ato ecumênico, né? A hora que foi para dar uma boa noite para ele, foi uma coisa muito. É muito difícil para a gente, sabe? Porque para mim, eu falei: olha, eles vão matar nosso presidente hoje. Que ideologia que estava correndo nos no sites bolsonaristas, né? Que eles iam matar o presidente Lula no dia 7 de setembro.
Aí nós falamos, gente, mas ele vai ter que falar alguma coisa. Aí tinha um cidadão lá, o fotógrafo do presidente Lula, não sei se vocês lembram desse dia lá. Quem estava lá com nós lá, você lembra quem estava lá? Você estava lá com nós, né? Não, eu não. Oi? Não, né, nós não tava na vigília. Tinha um lá. Aí ele falou assim, o fotógrafo do presidente Lula falou, e quando nós dá boa noite para ele, ele vai piscar 3 vezes a luz. A luz do cárcere privado dele lá. Olha que o cara pegaram o megafone e falaram boa noite, presidente. A luz acendeu uma, duas, três. Eu fiquei tão, tão difícil para mim. Eu fiquei muito feliz. Falei, olha, ele está lá. Meu amigo está lá. Ele está vivo, pelo menos. Ele piscou a luz 3 vezes para a gente. Para nós, depois que passou ali, foi uma coisa muito. É, Negão, nós sabemos como é difícil para você que esteve lá presente, né? Esteve lá na luta, esteve lá nos primeiros momentos. Nós ficamos aqui, não tive condições de ir, mas também ficamos muito apreensivos com toda essa situação, tá? Mas o que mais importante, de mais importante que surgiu disso aí, Negão, foi Lula não ter fugido, não ter pedido exílio em nenhum país. Né? Teve a oportunidade de habeas corpus, ele não queria, ele só queria sair de lá realmente livre, né? Que foi o que aconteceu. E é isso que a gente hoje tem que exaltar, né? A gente tem como discutir a inocência de Lula pelo simples fato dele não ter fugido, né? Dele ter entrado nessa luta com a gente. Você imagine se Lula tem pedido ao exílio, se ele tem saído do país. Estaria como culpado até hoje. E hoje a gente ainda estaria com um país que está entregue a fascistas, o termo é esse, o pessoal que está aí são fascistas, tá? E sem esperança nenhuma. Né? Como não aconteceu isso, nós temos a esperança de agora em outubro a gente reverter esse quadro e tomar de novo o nosso país e deixá-lo novamente nas mãos de democratas. Né? E que bom, Negão, já de antemão já lhe agradeço todo o trabalho que você está fazendo, que você fez e está fazendo ainda, tá? E vendo a sua emoção e reflete em todos nós, né? Você esteve lá presente, você esteve lá na luta, tá? Mas Charles não, Leonardo tinha pedido a palavra aí um pouquinho, levantou a mão. Diga aí, Léo. Sim, eu fico até emocionado pelas palavras do Negão e também pela sua emoção em contar isso aí. Nós temos aqui assistindo com a gente também uma outra companheira que acompanhou lá no Lula Livre, né? A Ilde Garden, né? Que está presente aí, né? Mas, ô Negão, Oi, eu sinceramente eu não fiquei preocupado com a vida do presidente ali. Eu não fiquei preocupado. Com tudo que você passou, e você tem motivo para isso, que você estava ali presente, eu senti muito medo, né, dele ser morto quando ele foi no enterro do Neto. Ali eu senti perigo, porque os caras estavam fortemente armados e tinham atiradores de elite. O policial federal que estava acompanhando o Lula, o cara é bolsonarista de carteirinha. O cara armado com fuzil M16 americano. Ali eu tive medo. Ali eu achei que a vida dele corria muito perigo ali. Muito, muito sério aquele velório ali do neto dele. Foi triste, cara. Mas eu sei que você, como
acompanhando ali de perto, a tua emoção é muito maior, o teu sentimento é muito maior do que nós que estávamos acompanhando à distância. Infelizmente, nós não pudemos participar, mas eu sinto, sabe, representado por vocês que estavam lá na vigília. Você, a Samira, a Ilde, né? Então, vocês nos representavam e muito. É muito importante. Gostaria de avisar que nós estamos transmitindo pela TV Repensar, né? E agora nós estamos até com duas lives, né? Ao mesmo tempo, uma com um judeu de esquerda, o Nelson Nizembal, doutor Nelson Nizembal, que é um judeu de esquerda, né? Está no mesmo canal, né? Em outra transmissão. Então, eu acho isso legal, a gente poder fazer mais de uma live ao mesmo tempo. E a gente tem que priorizar. Nós temos que priorizar tudo, tá? Então, obrigado por estar participando aqui do Fala Meu Povo. Obrigado, o Gilberto. Obrigado, Charles. E obrigado, Negão, pela oportunidade. Valeu. Eu tenho uma pergunta para o Negão. Com esses depoimentos do pessoal da vigília, alguém comentou que antes da prisão do Lula, o pátio da polícia de Curitiba estava ocupado por bolsonaristas. Tu chegou a conhecer essa história, Negão? Ficou sabendo disso? Sim, companheiro. Sim, eu até... Nós, quase que... Eu fiquei quase doido, porque eu falei, gente, esses caras... Vai matar a gente lá, esses bandos de louco, porque eles estavam do lado de cima ali, no pátio, do lado da Polícia Federal, né? E aí teve um companheiro que falou para mim, do assentamento, né? Falou, não, Negão, não se preocupa, Negão, que nós vamos agilizar aqui, nós vamos agilizar. Mas estão jogando bomba na gente. Então, spray de pimenta, bomba, dando tiro de borracha. Tem uns companheiros que estão sendo baleados, velho. Aí eu fiquei quase doido daqui do... Eu estava aqui no sítio, cara. Sem internet, sem... Sabe, você ficar assim, preocupado. Falei, pronto, vai acabar nosso Brasil. Vai acabar nosso povo. Que é nosso povo? Vocês sabem que o nosso povo dos movimentos são unidos. Nossos povos de movimentos, eles agem com o coração. Eles agem com o coração. Não agem armado. Nós não usamos arma. A arma nossa é nosso peito, é a nossa coragem, é a nossa fé. Nós acreditamos em nós. Então, eu fiquei muito triste desse povo estar sendo... Esse povo está sendo acolhido pela Polícia Federal de um lado de lá, com a bandeira do Brasil, e soltando bomba em nós do lado de cá, como se fosse uma prisão de um líder com a condenação com outras pessoas do lado, torcendo para ficar ali preso. E outros, nós, tentando defender o nosso ideal. Que o nosso presidente é uma ideia. O nosso Lula é uma ideia. O nosso Lula é o nosso país, é a nossa ideia pública. É uma ideia de todos. Nós não podemos. Hoje não existe uma ideia no mundo mais que o presidente Lula. Desculpa falar para vocês, não é desmerecer os companheiros, não é desmerecer os outros líderes. Mas o Lula hoje, do dia que conheci o presidente Lula, nem do PT eu era. Tá? Nem do PT eu era na época. Eu tinha. O pai era do MDB, tá? Meu pai, eu trabalhava aqui no Paraná nas campanhas políticas, em 81, 82. Eu trabalhei pro Requião na campanha dele, tá? Do MDB. Aí depois que eu fui para São Paulo, eu conheci o presidente Lula e conheci o filho dele, conheci a família dele, conheci um cidadão que falou a minha língua. Ele falou, olha as mãos do cidadão que veio da roça, esse cidadão paranaense, todos eles que vêm para cá, vêm procurar melhorias. Estão fugindo do campo, porque não tem como sobreviver no campo. Vamos dar uma chance para vocês. Graças a Deus que o Lula e a família dele, que é o sindicato, me deu muita, muita, muita esperança. Tanto que nós íamos para as batalhas do sindicato,
para as greves, para os piquetes, para as portas de fábrica, para entregar folhetinho sobre o aumento de salário, sobre a reivindicação. E ele falava muito forte com a gente. Ele era um cara... Ele é até hoje. Para mim, né? Desculpa eu fugir do assunto, mas é real. É essa ideia que eu vi lá em Curitiba. Eu falei, como que nós vamos perder uma ideia dessa? Como que um homem desse vai preso? Eu não entendo. O triplex não é dele, né? Aquilo lá não é dele. Entendeu? É uma coisa que a gente ficou assim preocupado. Aí depois, companheiros, a gente... o pessoal do MTST em São Paulo, companheiros, o líder do MTST, do Movimento Sem Teto, foi lá, falei, gente, vamos fazer o seguinte, combinamos com o Valdo e com ele, vocês entram lá no triplex, porque já que o Lula, que o Sérgio Moro disse que é do Lula, o Lula falou, então é meu, então vai lá. Eles foram lá, entraram lá dentro, tiraram foto, mandaram as fotos, tudo, o Valdo deve ter essas fotos, tá? Do triplex, qualquer um de vocês que precisar, ele tem as fotos lá do triplex, de tudo dentro, não tem nada daquilo que a Globo mostrou, tem só uma geladeira de inox, tá? Um fogão de inox, uma cama box no quarto e um guarda-roupa embutido. E aqueles, não tem nada daquilo que falou que reformaram, não tem nada daquele layout que eles colocaram, a piscina velha, tudo suja. Foi isso que nós vimos lá. E aí você chegar, ver esse maldiçoado desse juiz, com essa maldição, tá? Lá do TRF4, que eu não sei, isso é uma quadrilha, que nós deveríamos, se Deus quiser, nós vamos chegar lá em Curitiba. Pode falar. Eu estou vendo aqui os comentários. O poder conciliatório do Lula é um negócio impressionante, né? Ele é carismático, ele tem muito poder para isso. Na minha primeira eleição do Cid Petro no Rio de Janeiro, né, pela FUP, CUT, Federação Única dos Petroleiros, da CUT, nós estávamos rachados, né? A CUT estava rachada em duas chapas, chapa 1 e chapa 2. Eu era da chapa 1. E na eleição, nós trouxemos para fazer campanha para a chapa 1 o Lula e o Vicentinho. Eles vieram de São Paulo, foram fazer campanha, ficaram lá hospedados lá no Hotel Guanabara, lá durante uma semana com a gente, fazendo campanha. Não levou um dia. O Lula chegou e falou assim, não, vocês não podem ficar separados, não. Vocês têm que fazer uma composição, as duas chapas, completamente, né? Uma era articulação, outra era convergência. E eu era independente. Era uma confusão. O Lula, em um dia, ele botou as duas chapas para conversar, resultado. Ganhamos uma chapa só, né? Com as duas correntes, as correntes tudo juntas. Então, é um negócio impressionante a facilidade que ele tem de juntar opostos, juntar antagonismo. Então, era completamente antagônico. Nós tínhamos lá o Mozart Smith Queiroz, que era da convergência, Roberto Odilon Horta, que era da articulação, o Enio Barreto, que foi secretário de Energia do Rio de Janeiro, que era da articulação. Era uma confusão. O Lula, vem cá, eu vim aqui para desconfundir. Vamos juntar tudo e fazer uma chapa só. E nós ganhamos, né, cara? Ganhamos da direita. É um negócio impressionante, cara. É fantástico, cara. É fantástico. Diga aí, Negão. Então, companheiros, é isso mesmo que ele disse aí. É isso que fez a gente, que fez a minha pessoa. E eu conquistei várias pessoas para participar do partido em São Paulo. Através disso, ele uniu as pessoas, ele une as pessoas, através de uma ideia. Então, eu quero dizer a vocês que, se Deus quiser, vamos ter o Lula presidente lá e vamos colocar uma CPI para investigar esse Sérgio Moro e esse golpe que deram na Dilma. Quem foi envolvido, quantas pessoas foram envolvidas, quantos bilhões foram gastados. Quantos deputados federais deram esse golpe? E agora, com esse genocida no poder aí, né? Eu, graças a Deus, hoje eu penso melhor,
Hoje eu vejo o nosso presidente, ele dá os depoimentos dele, né, companheiros? Ele dá os depoimentos firme. Ele não tem meio termo. Ou é ou não é. É isso que é a coisa boa do presidente Lula. Ah, sei lá. Não, é real. É isso e vamos fazer isso. Ele não fala deixar para amanhã o que tem que fazer hoje. O que tem que fazer hoje, faz hoje. Não se faz amanhã. Ele me disse uma coisa para mim, tá? Assim, no coletivo. Falou: olha, vocês nunca pensa pequeno. Dentro da indústria, você tem que pensar, ser ajudante, tem que ser pensar em ser um chefe mais tarde. Você tem que pensar nisso. Pensa grande. O sonho tem que ser grande. Não adianta você sonhar pequeno. Não adianta. Então, daí para cá, eu comecei a sonhar grande, comecei a pensar grande, comecei a pensar que quanto mais a gente conquistar pessoas, conquistar mais ideias, conquistar umas ideias boas, que às vezes eu tenho umas ideias, companheiro, aí eu chamo essas ideias no coletivo. Porque de uma ideia você tira. Tira 10 ideias e pega uma só boa. Certo, companheiros? É isso. Eu olho assim para nós hoje, nessa reunião que está aqui, como uma reunião, é uma família. O PT é uma família. Uma família enorme. De norte a sul, de leste a oeste. E espalha ao mundo essa família. E o chefe da família nossa é o presidente Lula. Eu nem tenho. Eu tenho até medo de um dia que falasse assim para mim: ó, o presidente Lula morreu. Imagina. Quando foi preso, eu quase dei um infarto. Minha mulher falou para mim: ó, você está ficando louco. Não é, gente. É uma ideia. É uma ideia grande. É um ideal grande para nós, a nível Brasil. Tanto que vocês podem ver, companheiros, que depois que o Lula se elegeu, o nosso país saiu da 19ª economia para a 6ª economia. E isso incomodou muito, incomodou o mundo dos americanos. Eles são invasores. Os americanos são criminosos. Os maiores crimes cometidos no mundo até hoje são pelos americanos. E eles se fuçam todos os países. Aí hoje, o nosso país está sendo entregue a tudo, tudo entregue. Por quê? Porque nós não temos brasileiros de verdade no governo. Nós temos uma Câmara de Deputados, a pior Câmara de Deputados da história do Brasil, que estão lá aprovando tudo que não presta. Você viu 1.200 tipos de veneno, companheiros. Eu estou aqui na roça, o veneno, o cara passa ali, o fedor está aqui, eu não consigo nem tomar um chimarrão. Isso nas nossas águas. O meu sobrinho, tá? O meu sobrinho fez uma. Ele é engenheiro químico. Ele fez uma análise. Ele falou que toda a água do subsolo de Maringá, Londrina, está toda contaminada de veneno. Isso é que nós queremos para o Brasil daqui para frente? Não, nós queremos mudar isso. Queremos mudar para que nós, pelo menos, viver mais. E na Argentina, estão morrendo gente lá que nem sabe do quê. O cara chega doente, chega lá, vai ver o veneno que matou os caras, pô. Desculpa eu virar a história pra lá e pra cá, mas é a nossa ideia. É o nosso companheiro que tem uma ideia boa, o Lula. Se nós temos uma ideia boa e ele tem uma ideia melhor, vamos juntar as ideias tudo junto. Né, companheiros? É isso aí, companheiro. É isso aí, negão. Não se preocupe, não. Você pode ir para lá e para cá, voltar, vai lá na frente e volta. Não se aperreie, não, que o tema é seu, tá? A nossa live hoje vai ser, ela é bem aberta, bem livre, exatamente para isso, para que a gente entenda melhor toda essa situação que nós estamos passando. Agora, temos que ter muito cuidado, e eu estou vendo aí alguns comentários, com relação às mídias digitais, né? A campanha digital. Porque eles têm um trabalho de fake news que é um negócio sério, com robôs e com
gente paga para disseminar fake news, e nós não fazemos isso. E vamos continuar sem fazer. Agora, o que a gente precisa fazer, e está vindo aí, o pessoal está dando várias ideias, de que a gente tem que bater pesado, bater forte nas mídias, tá? Aonde a gente estiver, tem que bater forte, na hora que encontrar uma fake news, tem que dizer que é fake news, tá? Tem que provar que é fake news, para que um ou outro entenda que a campanha deles, tá, sempre foi feita de mentiras, que foi o que aconteceu na campanha contra Haddad, né? Mas Leonardo quer falar, diga aí, Léo. Depois eu quero falar sobre o agrotóxico, né, que o Negão falou aí, e também sobre o MST, ligação com o agrotóxico. Mas veja só, o Gilberto, quando a gente fala em fake news, já tem algumas hipóteses. Né? O Bolsonaro, mal o Faquinha assumiu, e ele não foi, ele descumpriu uma norma, no mínimo, sabe? Uma norma, uma conduta pelo menos amistosa. Quando o Faquinha e o Alexandre de Moraes, eles foram lá no Palácio para convidar o Bolsonaro para a posse do Faquin, ele, para enfrentamento, ele botou 3 ministros militares e um monte de generais. Sete generais, né? Contando com os 3 ministros militares. Para quê? Uma afronta. Levou 9 minutos para uma reunião protocolar. Ele foi? Não foi. E aí o Faquin, na fala dele, o Faquin falou assim: não vamos tolerar fake news. No mesmo dia, após a fala do Faquin, o Bolsonaro recuperou um vídeo editado, uma fake news, para criar problema para ele, e eu vou comentar a respeito disso, e para o país. O vídeo editado do Barroso, do Roberto Barroso, dizendo que era a favor do voto impresso. Os caras editaram, uma fake news. Já tinha sido, né, rompido das redes sociais. Ele postou. E aí, por que ele faz isso? Já tem algumas hipóteses. Como ele vê que não vai ganhar, ele tem que arrumar problema. Então, o que ele está querendo? Segundo algumas hipóteses, e também a minha, ele quer se tornar inelegível pelo Faquin, pelo TSE, agora. Antes de 2 de abril. Ele quer se tornar inelegível. Para quê? Para poder afrontar com um possível golpe, que não vai existir, o Exército não vai cair nessa, as Forças Armadas não vão cair. Então, ele está querendo se tornar inelegível. E o TSE vai deixar ele inelegível. Antes das eleições, ele vai se tornar inelegível e vai arrumar problema. Por quê? Aí, ó, não querem que eu seja candidato. Então, por isso que, após a fala do Faquin, não levou uma hora, cara. Ele já postou no WhatsApp dele, do presidente dele, ele postou a fake news contra o Barroso. Cara, cometendo crime novamente. Porque ele quer arrumar problema. Esse é o fato. E quanto ao negócio do agrotóxico pegar na fala do Leão, infelizmente, eu sou gestor ambiental, eu trabalho com gestão de água, né? Sou técnico de água da Petrobras há 20 anos, estou 18 anos no comitê de bacia, e eu falei isso com o MST. Eu falei para a Maria do Rosário, estava lá na Segurança Alimentar do Fórum Social Mundial de 2020, eu, na reunião lá, fiz uma palestra lá, eu falei. Estava presente lá a Maria do Rosário, e eu falei para todo mundo, o pessoal do MST, olha, eu sinto muito, mas o MST não tem alimento orgânico. Não tem. Esqueça. Aí o pessoal ficou meio incrédulo. Eu falei, vem cá, vocês estão umidificando, vocês estão colocando água no alimento de onde? Dos rios. Está tudo contaminado. Só que em Sapucaia eu encontrei mais de 15 agrotóxicos no rio. Então, eu falei aqui para o MST, aqui no Vale do Rio dos Sinos, vocês estão puxando água do Rio dos Sinos para jogar na agricultura de vocês, que deveria ser saudável, mas não é. Infelizmente, não é. É um crime o que o governo faz, liberando os agrotóxicos. Agora, a PEC, né? A PEC não, né? A, a,
PL do veneno, mas liberou no dia 7 de outubro a 10.833, que é uma lei que diz que só pode ser considerado cancerígeno se tiver evidência suficiente. Se não tiver um câncer, não é cancerígeno. Então, tem que esperar 20 anos para ser considerado cancerígeno. Então, o Negão, você que esteve junto com o MST, e aí condenando, inclusive, o agrotóxico, louvável, mas nós temos que purificar nossas águas. Senão o MST não tem água, não tem alimento saudável, não tem. Eu sinto muito ter que dizer isso, mas tem que falar a verdade. Verdade, companheiro. Tem razão. É isso mesmo. Aí a gente fala isso, né? É com toda certeza do mundo, que esses empresários da agricultura, eles contaminaram o nosso solo com veneno. Todo canto que você vai, o cheiro de veneno está grande. Os venenos mais proibidos do mundo estão sendo usados aqui no Brasil. E ninguém faz nada. Mas não se preocupa, não, que se nós chegarmos no poder, eu acho que vai ser fácil de fazer alguma coisa. Não vai. A gente vai ter que lutar contra esse fazendeirão. Vai ter que lutar. Entendeu? Eu praticamente, né? Não sei se vocês estão sabendo, mas eu tenho um projeto para acabar com a fome do nosso país. É um projeto que eu pedi para o Valdo mandar uns companheiros de São Paulo. Eu falei com o Vicentinho também, né? Você conhece o Vicentinho? O Vicentinho é de boa pra caramba. Aí ele falou que é um projeto que eu tinha que colocar na caneta, na ponta da caneta. Esse projeto, companheiros, vou explicar para vocês meio por cima, para vocês saber o que que é. É pegar aí o dinheiro do BNDES, tá? Comprar uma área grande de terra no Brasil, tá? Fazer primeiro fazer a lei do latifúndio. Porque no Brasil não tem lei para fazendeiro. Certo? Colocar fazendas, máximo de terra para fazendas é milho arqueire. Daí para cima se considera latifúndio. Aí, pegar as terras que não são, que são latifúndio, e comprar as terras produtivas. E dividir para as famílias que queiram trabalhar, pegar as famílias que já trabalham no movimento do Sem Terra, e aí não vai ser mais movimento Sem Terra. Financiar essa área de terra para 75 anos para eles pagar. Certo? E colocar lá, hereditária a escritura. O que é hereditária? Na França, na Alemanha, nos outros países, todas as áreas de terra são hereditárias. Para não ficar um fazendeiro só tomando conta de tudo. Aí você põe ali 75 anos para pagar. Tem seguro. Tem que fazer o seguro. Porque se o cara morrer, a família do cara assume a propriedade. Certo? Fazer um projeto bem feitinho para produzir comida. O que acontece? Quantos alqueires de terra vocês acham que deve ser para uma família de 4 pessoas? Quantos alqueires você acha que deve ser? Quantos alqueires você acha que deve ser para uma família de 10 pessoas? Eu coloquei no projeto 75 alqueires para a família de 6 pessoas acima e 35 alqueires para a família de pessoas de 6 pessoas para baixo. Para quê? Para que essas famílias produzam comida nessas áreas de terra. Para vender dentro do país. Para produzir arroz, feijão, milho, farinha de milho, farinha de mandioca, frango, toda a nossa cadeia alimentar. Óleo de soja, tudo que for usado em casa. Mas tentar fazer uma produção orgânica. Entendeu? E outra coisa também do projeto. E todas as áreas de terra no Brasil, quem desmatou durante o governo Bolsonaro, pagar uma multa grande, em dinheiro, a multa. Na própria propriedade do cara, tirar lá, ó, sua propriedade é tanto. Você desmatou tanto, então você vai pagar 30% da. Você desmatou um alqueire,
vai ter três alqueires para você repor para o governo, da sua propriedade. Tem que fazer assim, senão não vai acontecer nada com esses caras ricão. Aí, essa produção de alimentos, esse projeto Mais Alimentos, o que vai acontecer? Essas áreas de terra que passar para o movimento dos trabalhadores, fazer uma cooperativa de distribuição de alimentos no Brasil, para vender esses alimentos no mercado, tá? Arrumar um mercado por cidade, mercado grande, que distribui esses alimentos num preço justo, num preço bom, para que todo mundo consiga comer. Tá? Aí, reservar um tanto do como um imposto desse alimento para as ONGs, para servir o exército, para servir as polícias civil, polícia militar, servir presídio, servir todo mundo com a comida produzida pelo pequeno produtor. Sem custo nenhum do governo. Para abater isso, tem que ser assim. É o projeto que eu estou meia boca, né? Estou falando para vocês meia boca. Esse é para melhorar. Algumas ideias vai ter que melhorar. Porque é uma ideia que eu estou falando aqui, desse projeto, que vocês, não sei se os companheiros, né, vai aprovar ou não, mas eu queria que vocês dessem uma opinião sobre isso, tá? Que eu queria pedir para vocês é um dia, uma live sobre isso, só sobre esse projeto, para deixar o povo ciente do que nós podemos fazer no ano que vem. Aqui em Natal, próximo à central de abastecimento, que é a CEASA, né? Que é São Paulo, se não me engano, é CEAGESP, alguma coisa desse tipo, cada estado tem seu nome diferente. Mas aqui próximo tem uma. Já tem algo desse tipo, viu, Negão? Tem uma central, que é vizinho à nossa CEASA aqui, a nossa central de abastecimento, onde os pequenos agricultores com produtos orgânicos se reúnem lá. Então, você chega lá, tem vários quiosques e vendendo para a população. Eu acho esse projeto fantástico. É uma coisa que funciona, né? E, logicamente, que se a gente conseguisse aprovar um projeto desse para o Brasil todo, tá? Para ver se a gente foge dessa história do agronegócio, porque, para mim, para o mercado interno, é um problema muito sério essa história do agronegócio, que o agro é top, o agro é isso. Não, é bandido. O agro rouba a nossa alimentação. Tá? Desculpem se eu sou leigo no assunto, mas é o que eu sinto. Tá? Eu sinto isso, eu sinto que o agro, de uma forma ou de outra, tira a alimentação do povo e exporta. Tá? A gente está vendo agora o pessoal vendendo pé de frango, fila de osso, né? A gente não via isso, não existia isso no nosso país. Ah, é por causa da pandemia? Não, não, não tem nada a ver com a pandemia, não, porque a maioria dos países, eles brecaram a exportação exatamente para alimentar a sua população, para alimentar o seu mercado interno. E nós aqui fizemos diferente. Tá, não aumentou a exportação, não, não, mas manteve no mesmo nível. Tá? Aí eu pergunto, qual é o emprego mesmo básico que esse agro dá tanto, se é tudo com maquinário? Né? A gente tem que pensar um pouquinho também dessa forma. Há algum tempo atrás eu vi, escutei um termo interessante, plantation. É plantation, acho que é esse o termo. O Leonardo deve saber melhor do que eu. Que é uma cultura por muitos anos. Nós temos aqui o maior plantation do Brasil, que é a cana-de-açúcar, que vai desde o nosso litoral aqui do Rio Grande do Norte até Maceió. A vida inteira, desde as capitanias hereditárias, que é cana-de-açúcar lá. E o que é que essa cana-de-açúcar emprega? Qual é a mão de obra que eles têm? No tempo das capitanias hereditárias, eram os escravos. Hoje não, não mais, porque hoje é tudo à base de maquinário. Né? Então, até isso, a gente tem que começar a olhar com carinho. E essa ideia de fazer, de dividir em alqueires e cobrar
né? Fazer um projeto, entregar o projeto de plantação, está aqui, você vai plantar mamão. O projeto é esse. A área aqui dá para plantar mamão, essa área dá para plantar melancia, dá para, sabe, fazer um estudo em cima disso. Tá? Fantástico, eu estou achando fantástico esse seu projeto, Negão. Mas diga aí, Leonardo, você tinha levantado a mão? O Negão, é muito importante esse teu projeto e realmente a gente tem que colocar no papel, né? E aprovar, colocar, aprovar e militar em cima dele. Mas na época do... Quando começou o Fome Zero, eu apresentei um projeto que não foi estabelecido, né, na época da campanha do Lula, né? E logo em 2003 com o Fome Zero, que é uma diretriz da ONU, né? Hoje é o melhor projeto para combater a fome no mundo, sem dúvida. Isso aí já desde a década de 60. O Brasil é signatário desde a década de 70, é signatário. Inclusive, tem um decreto legislativo a respeito disso. É a irradiação dos alimentos por irradiação gama, né? É raio-x ou então cobalto 60. Eu prefiro cobalto 60. Então, como é que funciona? A ONU divulga isso, né? E vários países no mundo fazem, né? E muitos não fazem. Por exemplo, alimento irradiado por cobalto 60, se não for irradiado, não entra na União Europeia. Então, eu vou explicar o que é irradiado. Então, para ir um alimento, sair do Brasil para entrar na União Europeia, ele tem que ser irradiado por cobalto 60. O alimento é irradiado. Isso significa o quê? Não tem micro-organismo algum, nada. Mata tudo. E aí prolonga a vida dos alimentos. Eu posso citar até um exemplo que eu vi num filme, né, com um americano, sobre uma manga vindo da Bahia. Estava, né, lá nos Estados Unidos não produz manga, então tinha uma manga enorme, né? O ator, aquele Kenny Rivers, né, que fez lá o Kenny Rivers, né? Ele estava com a namorada no supermercado e pega uma manga na mão. Aquela manga não é americana, é da Bahia, do interior da Bahia. Uma manga bonita que nós não temos aqui. Aquela manga fica na prateleira lá 6 meses. Não estraga. Não estraga. Não tem um micro-organismo sequer. Não, não faz mal para a saúde. A irradiação por cobalto 60 é um elemento radioativo, mas 4 segundos, depende da radiação, 4 segundos ou 6 segundos depois já pode consumir. Não tem problema algum. Um cacho de banana dura um ano. A carne bovina fica 3 meses fora da geladeira. Se você cobrir e não ter mosca, não estraga. 3 meses fora da geladeira. Parece milagre? Não, não é milagre, não. É ciência. O cobalto 60, ele mata todos os micro-organismos, fungo, tudo. Bactéria, vírus, tudo. Inclusive, o cobalto 60 é usado para combater o câncer. É a bomba de cobalto. Então, quando você bota a bomba de cobalto no hospital, ele mata todas as células cancerígenas. Claro que não pode, ele é muito profundo, então não pode deixar muito tempo a bomba de cobalto, senão prejudica as células saudáveis. Mas no alimento, zero. Então, muitos países no mundo estão brigando por isso. O cobalto 60 é usado para tratar a água. Então, olha só, hoje nós jogamos no lixo por ano, é impressionante, 3 bilhões de toneladas de alimento. 3 bilhões de toneladas. Se você parar de jogar fora, o que, que acontece com o microprodutor? Isso é ciência. Então, nós podemos botar, vamos fazer uma live, vamos fazer um estudo sobre isso e debater só sobre isso, sobre alimento. Por exemplo, o microagricultor, o pequeno agricultor, ele vai lá, ele produz tomate. O tomate, ele estraga na prateleira do supermercado em 5 dias, 7 dias, estragou. O tomate irradiado, ele dura 6 meses. Então, o que, que acontece? Ele irradiando por cobalto 60, o alimento está saudável, com tudo, normal, com vitaminas, tudo. E aí, o que, que ocorre? Ele não precisa vender. Ele vende e não estraga, né? O preço do produto cai.
E aí ele pode, inclusive, fazer rotação de cultura. Sabe por quê? Porque a safra dele de tomate, ele guardou parte da safra. Porque não estraga. Daqui a 6 meses, ele está vendendo o mesmo produto, com a mesma qualidade de hoje, 6 meses depois. Então, isso é... Ó, no Brasil, foi implantado na década de 60, três centros de irradiação. Todos eles são militares. Um na Restinga da Marambaia, da Marinha. Eles fazem irradiação de alimentos lá para os soldados, né? para todas as Forças Armadas. Tem o... Na USP, que é o IPEN, Instituto de Pesquisa de Energia Nuclear, dentro da USP, em São Paulo. É um negócio fantástico lá. Vocês têm que visitar para ver. É um negócio maravilhoso. E tem na Universidade Federal de Minas Gerais. Então, tem 3 centros federais. Por que que ninguém faz? Porque não é interesse do agronegócio. Não é. Eu posso irradiar a feijão. O presidente do IPEN, ele tem feijão na casa dele, 25 anos o feijão. Não dá caruncho, não estraga, e ele morre de rir. Ele apresenta... Olha, gente, isso aqui é do século passado. Esse feijão é do século passado. Não estraga. Entendeu? Ele guarda com carinho aquilo ali. Então, são coisas que o Brasil tem que fazer. Tem que fazer pesquisa na ONU, todo mundo. A ONU chega e fala, vocês têm que fazer isso para combater a fome no mundo. Vai deixar de estragar produto. Não vai estragar mais produto. E esse negócio de chegar e falar assim, não, o que estraga para a classe média, a gente faz uma sopinha para os pobres. O Guedes falou isso. O que sobrar dos ricos, a gente dá para os pobres. O Guedes falou isso. Entendeu? A gente isso que, olha, é saudável, esse seu projeto é maravilhoso. Muito bom. Mas diga aí, Negão. A gente está aqui mais para lhe ouvir. Então, assim, eu gostei da ideia do menino aí, né? Mas é um projeto que ele é audacioso, um projeto audacioso, vai causar polêmica no meio dos grandes fazendeiros, os grandes empresários de agricultura. Sabe por que vai causar polêmica? Porque o mesmo sem terra, o mesmo projeto, vai ter uma área só para criar gado, para sustentar o mercado de carne. Vai ter uma área só para criar frango de granja e frango caipira para sustentar o mercado. Vai ter aí uma área de plantio de grãos para manter o mercado com óleo de soja. Tá? Vai ter nós vamos peitar o agronegócio de frente a frente. Tá? Peito a peito, cara a cara. E aí pegar o pequeno produtor, esse pequeno produtor, abrir uma linha de crédito para ele comprar, plantar, com juro bem baixinho. E como esse agronegócio diz que eles são os grandes, os tocha, eles gostam de coisa privatizada. Pegar o banco, pegar os bancos aí, o Banco Santander, pegar os bancos que eles gostam. Falar, ó, financia por preço de mercado para vocês. Vocês vão lá, ó, financia a sua planta, dá o documento da sua fazenda como garantia. Tá? Isso. E para nós, pequeno produtor, até nós chegar a produzir comida para servir o povo brasileiro, vai dar 10 anos de prazo para esse projeto chegar a suprir a América Latina inteirinha. Porque com 10 anos nós vamos produzir para produzir para o Brasil inteiro e vai sobrar para vender para o exterior comida pura do povo brasileiro. Porque daí nós não vamos... nós vamos primeiro servir nós. Primeiro servir o povo brasileiro de comida. Para depois servir o mercado estrangeiro. Enquanto o agronegócio primeiro vende lá fora e a sobra fica para nós aqui, essa sobra deles, eles vão fiar lá não sei aonde. Porque nós não vamos comer sobra. Porque nós vamos comer comida boa. Aí sim, esse projeto é um projeto que vai ter que tomar atento. Nós vamos ter que tomar atento para jogar esse projeto, nem que fazer o presidente fazer um decreto e botar esse projeto para frente. Porque se nós não fizermos uma boa Câmara de Deputados, meu filho, vai ser difícil aprovar esse projeto. Sim, é. Você só 330 fazendeiros.
É outra coisa, outra coisa que você lembrou bem agora, viu, Negão? A gente está desde o início que a gente está falando em Lula, em Lula, em Lula, e é uma verdade, a gente tem que eleger Lula e de preferência no primeiro turno para que a gente não tenha surpresas desagradáveis, tá? Então a gente tem que trabalhar pesado na campanha de Lula, né? Mas a gente precisa renovar tanto o Senado como a Câmara Federal. Não tem como deixar essa turma aí. Não tem como deixar esse pessoal colocar quem eles querem, né? A gente tem que fazer um trabalho maciço para que esquerda vote em esquerda, PT vote em PT. E acabar com essa besteira de, ah, eu vou votar para presidente, mas não vou votar para mais ninguém, vou votar. Não, porque senão o presidente não vai conseguir fazer nada. A gente tem que votar de cabo a rabo, deputado federal, senador, sabe? Tudo. E votar com base em tirar os fascistas. Tá certo? Acho que o lema da nossa campanha, o lema básico da nossa campanha, deve ser esse. E eu gostei porque o Negão terminou dando um toque sobre isso aí. Tá? Mas diga aí, Léo. O Paulo Reinaldo Barros, né, está comentando aí, movimento Renda para Todos. Nós já tivemos discutido aqui na TV por duas vezes com o Suplicy, né, que é o autor da lei de 2004, né, o Gilberto estava presente, o Charles também, e vários outros companheiros. Ele aprovou uma lei, né, uma lei dele, que ele foi buscar, inclusive, experiência no Alasca. Ele até comenta aqui na nossa live. Pode procurar no nosso canal do YouTube, está lá a live dele, lá, muito, muito interessante. E era para ter sido implantado, foi implantado em 2005. Agora, em 2021, o STF, por unanimidade, falou o seguinte, em dezembro agora, a partir de janeiro, tem que ter a renda básica cidadã do Suplicy. E nós conversamos aqui também com o Valdeci de Oliveira, que foi prefeito de Santa Maria por duas vezes, né? Ele também implantou essa renda mínima aqui, que o Suplicy teve aqui no Rio Grande do Sul para ajudar a implantar, e estão ganhando na justiça. O STF agora estão ganhando na justiça. A renda básica cidadã tem que ter, tá, ô Paulo? Então é interessante você fazer parte desse movimento Renda para Todos, que nós também entrevistamos aqui uma outra companheira desse movimento nacional, tá? Então, nós temos que falar realmente de comida, de alimentação. E quando a gente diz. E o Negão diz aí, e o Gilberto também falou a respeito do o agro. O agro não é pop. Duas entidades, uma alemã, no mês de outubro, emitiu um documento, eu vou buscar aqui, vou compartilhar para vocês, que falou o seguinte: o agro não é tudo, o agro não é pop, o agro não é tudo, o agro não é tech, o agro não é pop, o agro não é tudo. E pelos estudos, o agronegócio dá prejuízo. O governo federal, ele gasta mais com agronegócio do que recebe em troca. Emprego, nada. Não. Menos do que a agricultura familiar, que produz hoje 95% da comida que a gente come. E quando a gente fala de agricultura familiar, o cara lá do agronegócio, se ele quiser comer um frango caipira, ele vai ter que pedir para o pequeno agricultor, porque ele mesmo não produz. Eu tenho aqui, frango caipira. Ele vai pedir pro negão. Aí, ô negão, aí chega lá o latifundiário. Ô negão, pô, me vende uma galinha caipira aí. Hoje o cara fez uma frango Atrapalha para mim hoje. no teu quintal, porque você tem, ele não tem. Ele tem soja, ele tem milho. Ele vai comer soja, milho, só que ele vai comer. Não, aí ele não, ele compra comida do pequeno agricultor, pô. É uma hipocrisia. Ou então ele vai encomendar lá de Miami. Vai chegar enlatado de Miami, né, cara? Porque é impressionante. Aí nós temos que realmente divulgar isso e brigar pela agricultura familiar. E quando a gente fala, e todos os comentários aí falando sobre agricultura ecológica, inclusive, eu não sei quem foi, eu acho que foi o Cleiton. Não, não foi o Cleiton, não. Alguém que falou lá do Nordeste, né? Aí no Paraná, não, eu acho que é Santa Catarina, se não me engano, o Leonardo Boff. Ele comanda, ele está junto com agrovilas, né, de agricultura
ecológica, né? De agrofloresta. Ele faz palestra sobre isso, o Leonardo Boff, né? E tem uma Agrovilas aí que atende 40 mil pessoas com alimentos feitos de florestas ecológicas, né? Agroflorestas, né? Então, não desmata nada e estão produzindo alimento ali. Alimentos e tudo mais. Tem até banana desidratada, eles produzem lá. Então, uma produção de tudo. Em agrofloresta, sem desmatar nada. Então, isso é agrofloresta. Tem em Santa Catarina, 40 mil pessoas sendo atendidas em Santa Catarina, no Paraná também. Então, tudo isso tem que ser difundido, entendeu? Em massa mesmo. Diga aí, Negão, você produz frango caipira, galinha caipira? Olha, eu tenho peru, tenho ganso, tenho galinha de Angola, galinha caipira de três tipos, né? Tem a galinha caipira da canela amarela, tem da canela preta e da canela roxa, que é as galinhas antigas. Tá, e eu tenho tudo isso aqui. Tem minhas mandioca aqui plantada do lado, agrotóxico. Tem batata doce, tem quiabo, tá? Eu plantei um milho agora, esses dias, um milho caipira, né? Que é o milho sem ser transgênico. Mas a seca acabou com tudo. Mas graças a Deus eu tenho, sim, um pouquinho, né? Plantado. Mas dizer para vocês aí, companheiros, que no meio desses fazendeiros aqui tá difícil de eu produzir. Tá difícil? Tá muito difícil. É, na atual situação, realmente, do jeito que tá aí, aqui a gente tem, acho que a ASA é uma ONG, tá? Que ela, junto com outras ONGs aqui, ela fez um projeto interessante, porque no Nordeste, de uma forma geral, e aqui no Rio Grande do Norte, o nosso sertão, ele é muito seco, né? A gente tem muito problema com água. Então, há muitos anos, desde que Lula assumiu, e começou a fazer um projeto de cisternas para juntar água da chuva para consumo pessoal, para consumo da família. Era uma cisterna de 5 mil litros, coisa desse tipo. Depois, né, pegou essas cisternas e aumentou ela para 20 mil, que era para poder usar na agricultura, para o gado, isso, aquilo, outro. E agora eles já estão fazendo represas subterrâneas, né? Açude subterrâneo, é um negócio interessante. Tá? E está funcionando. Mas quando, infelizmente, esse cidadão que aí está, entrou, ficaram muitos projetos parados. E a coisa não estava andando. Aliás, não está andando. Tá, precisa entrar na justiça para vir algum dinheiro, para poder fazer esse trabalho. Daí é aquela história. E muita gente falando mal das ONGs, né? Porque as ONGs só tem ONG na Amazônia, só tem ONG isso, aquilo, outro, não tem no Nordeste. Toda uma mentira, né? Descabida, porque eu sei que tem. Nós sabemos que tem, só é andarmos pelo Nordeste que a gente vai ver. Pelo menos aqui no Rio Grande do Norte, a gente vê em quase todas as estradas, quando a gente passa, a gente vê nas fazendas as cisternas. Porque de longe a gente vê, porque é aquela cisterna com a tampa branca, então a gente já sabe que é desse projeto, né? E foi feito por ONGs. Tá? Mas diga aí, Leonardo. O Cleiton, ele falou que vai ter um encontro, né, com... dia 12 de março, com o Suplicy, né? E nós estamos preparando o Cleiton. Cleiton, não, foi o Paulo Rinaldo, desculpa, o Paulo Rinaldo. Né? O Cleiton é outra coisa que eu vou comentar a respeito. Então, o Paulo Rinaldo falou que vai ter, dia 12 de março, um encontro com o Suplicy, né, para lançar uma campanha para combater a fome e a pobreza. Né? O Suplicy, nós já nos colocamos à disposição, o Paulo, da TV, trabalhar esse respeito, né? E, inclusive, eu falei com o Suplicy na última entrevista, que eu estou fazendo recortes, né? Sobre
a aprovação, porque nós temos que mobilizar a população em prol da renda mínima, renda básica cidadã, né? Leonardo, só te cortando um pouco, inclusive essa live que o Paulo está falando, a gente vai transmitir na TV Repensar dia 12. Legal, vamos sim. Já está lá, eu te coloquei no WhatsApp para nós marcar na nossa agenda, lembra? Ah, beleza, vamos fazer assim. Paulo, perfeito, Paulo. E com relação ao Cleiton, né? O Cleiton falou aqui que ele é filiado ao PSOL aqui do Paraná, né? Mas estamos juntos. Cleiton, só para te dizer que nós estamos juntos sempre, né? Progressistas juntos, sempre, sabe? PCdoB, PT, eu estou aqui, mas por quê? Eu tenho lado, né? E o meu lado não é só Lula, PT, não. Meu lado são os progressistas. Então, se você é progressista, as minhas duas filhas são do PSOL. Minhas duas filhas, né? São do PSOL. Né? E meu genro é assessor do Pedro Ruas, que é do PSOL, né? Vereador do PSOL. Então, nós estamos juntos, né? Os progressistas lutando contra a barbárie, né? A gente tem que falar assim, né? Então, nós estamos sempre juntos aí. E com relação ao Cleiton também, ele falou a respeito da agricultura, como eu já tinha dito, né? No Nordeste, que eu acho muito importante. E, Gilberto, coisas interessantes aconteceram esses últimos meses aí. Foi descoberto, por exemplo, na Amazônia, eu fiquei surpreso mesmo, né? Um aquífero 3 vezes maior do que o aquífero Guarani. Ele sustenta toda a população mundial, por 800 anos, o cálculo. É um negócio surpreendente. Já está alimentando, né, de água potável, limpíssima, para diversos municípios do Amazonas que não tem água. Mas aí que vem a questão até filosófica, até, se for questão. Você polui a água superior, né? A água que está à vista, a gente polui. Depois a gente pega lá do subsolo, que a gente poderia guardar para reservar para o futuro. Mas não, a gente consome o que está limpo, né? E a gente vai sujando. Dane-se. Léo, isso aumenta o PIB, Léo. Aumenta o PIB. Mas só que tem um detalhe, né? Qual o PIB? O aquífero do Guarani, só como curiosidade, né? Eu estudando aquífero do Guarani na gestão ambiental, lá da Unicinos, e fui para estudar lá o aquífero do Guarani no Paraguai. Ele entrou em leilão. Vocês sabem quem é que participou do leilão? Vocês podem dizer Coca-Cola, Nestlé, participou do leilão do aquífero. Foi Coca-Cola, Nestlé, algumas petrolíferas, né? Mas teve uma entidade que me surpreendeu, que participou do leilão e ganhou lá no Paraguai, né? Uma parte do leilão. A FIFA, Federação Internacional de Futebol, né? Entrou com entrou no leilão e para consumir a água da aquífero Guarani. Aí eu me pergunto, para quê? Eu, sinceramente, até hoje eu não entendi essa, cara, não entendi. Mas aí aumenta o PIB da FIFA, aumenta o PIB da Coca-Cola. É incrível, cara. Ô, Léo, eu tenho uma pergunta para o Negão, aproveitar que nós estamos aí conversando com ele hoje. Negão, como é que está a seca, né, para o lado ali dos nossos irmãos paraguaios, ali, o Rio Paraguai, como é que está? Já deu uma recuperada ou tá no mesmo embalo ainda? Tá do mesmo jeito, cara. Só deu uma recuperadinha pouca, né? A chuva agora deu muito pouca chuva. Aí ela deu a chuva, mas ela só deu uma carmada, só para tu plantar um pouquinho de lavoura, mas aqui perderam a maioria das lavouras na região, hein? Paraguai, tudo, região aí perdeu tudo. Perdeu, o vizinho meu aqui colheu 8 sacos de soja por arqueire. O outro colheu 20. Então, tá difícil. Tá difícil. Eu perdi até batata doce. Deus a seca. Então. Gente, chegando a 1h10 aí do nosso bate-papo. Deixa eu explicar. Diga aí, Negão. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Diga. A seca daqui do Paraná, em Santa Catarina, Rio Grande do Sul, e Paraguai, e Argentina, ela se deu-se... Lembra do desmatamento da Amazônia,
o fogo que tocaram lá no Pantanal, que tocaram fogo na Amazônia inteira. Aí, eu estava conversando com um ambientalista, aí esse fogo, essa fumaça, essa temperatura, ela ficou no corredor aqui, uma temperatura que fica muito em cima. Daí ela não deixa a chuva chegar. Ela fica correndo no corredor aqui. Daí o que acontece? Em vez da chuva vir para cá, ela vai para a Bahia, vai para aquele lado de lá, e para o Rio de Janeiro, São Paulo. E quando ela cai de uma vez só. Ela não é uma chuva mansa. Ela vem, que ela fica acumulada num certo ponto, aí ela chega, ela cai de uma vez só. Quando vem, vem com vento, vem arrebentando tudo. Por quê? Porque o efeito estufa. Então, é meio difícil a gente explicar isso, mas eu conto para vocês, que é isso mesmo. Enquanto nós desmatamos, destruímos tudo, nós estamos sendo destruídos. Outra coisa eu queria perguntar, mas depois nós tocamos esse assunto. Você fala o seguinte, vai para falar com o Suplicy, né? O companheiro aí, na reunião. Sim. Eu falei com o Valdo para entregar o meu projeto na mão do Suplicy. Para que ele coloque. Para ele ver a parte melhor do projeto, um estudo. Que esse estudo tem que ser feito. Ô, Negão, a gente encaminha para ele. A gente encaminha para ele. Porque esse projeto que eu estou falando para vocês é alimento. Em primeiro lugar, a comida. Porque se você come bem, você pensa, né? Se você está bem alimentado, você pensa, você tem uma força mental melhor. Agora, o cara com fome não tem nem ânimo. Vocês já passaram fome alguma vez na vida? Hein? Você já passou fome alguma vez na vida? É a coisa mais triste do mundo, é a fome. Se você estiver com fome, você toma água, dói a barriga. Negão, o negócio é tão triste que agora, alguns dias atrás, aí você deve ter visto aí nas manchetes, daí, uma professora ficou... eu não sei como... sai mais manchetinha, né? Ela ficou impressionada porque uma menina, uma aluna dela, desmaiou de fome na escola. Aí foi manchete. Ah, é manchete? E por que não fazer nada a respeito? O Bolsonaro foi para a TV ano passado dizendo o seguinte, aí, ó, culpa do PT. Vai faltar fertilizante. Ele fecha quatro Fafem, uma Fafem do Paraná, aí perto de você, Negão. Sim, fechou aqui. Duas Fafem na Bahia e fechou uma em Sergipe. Fechou quatro fábricas de fertilizante. Vendeu a que tinha para a Rússia, né? A unidade de fertilizante nitrogenada, a UFN-3, de Três Lagoas. Não vai receber o dinheiro. Não tem dinheiro. A Rússia não tem dinheiro. Então, vendeu por 30% do valor, e falou o seguinte, olha, vai faltar fertilizante ano que vem, hein? A culpa é do PT, a culpa é do Lula. Mas sabia? E aí falou o seguinte, aí muita gente perguntou, e aí, o que tu vai fazer a favor? Vai faltar comida. E o que tu vai fazer a favor? Contra isso? Nada. Então, ele coloca um problema que é dele, que ele criou, que vai faltar comida, já está faltando há muito tempo, né? E vai faltar mais comida ainda, e não faz nada para resolver o problema. Léo, vou pedir agora para o Negão dar as considerações finais dele, né? Porque tá na hora de a gente... E já para aproveitar também que daqui a pouco tem um showzinho na TV Repensar aí com o João Belo, do Paraná, aí, que estava aí na vigília também. Então, vou pedir para o pessoal acompanhar lá depois também um pouco. Vai lá, Negão. Olha, companheiros, é o seguinte, foi bom participar com vocês, tá? Peço desculpas a todos os ouvintes da TV aí, Repensar, tá? Que se eu falei alguma coisa que praticamente as pessoas não entenderam, que me perdoe, né? Mas é o meu pensamento, é as minhas ideias.
E essas ideias que eu tenho, ela é pensamento. Minha ideia é grande. Tá? É uma ideia que é a primeira coisa, é para combater a fome e a miséria do povo brasileiro. E daí, depois disso, nós melhoramos o trabalhador e o trabalho. Porque o povo tendo comida, meus amigos, vão viver bem. Vão estar felizes. A barriguinha cheia, todo mundo fica feliz. E eu quero dizer para você, todo mundo que está ouvindo, que o negão do PT tem uma chacrinha, tem um criambezinho de frango caipira, tem um pedacinho de terra, de herança, meu pai deixou para nós. E isso aqui é o cantinho do negão do PT. Tá? A felicidade, ela mora comigo aqui. Tá? Dizer para vocês que todos os dias eu sento para tomar um chimarrão, eu tomo meu pratinho de comida e fico pensando quantas pessoas estão comendo, não estão bebendo, não estão vivendo, não estão conseguindo pagar a luz, não estão conseguindo pagar a água, não conseguindo pagar aluguel. Está difícil, companheiros. Eu às vezes, eu vou comer, eu falo para minha mulher, falo, gente, nós, eu estou comendo, mas quantas pessoas estão com fome? A gente pede a Deus para que Deus ilumine o governo, para que faça alguma coisa, para que o povo coma pelo menos bem. Eu vou receber o pagamento, vou fazer compra sexta-feira. A minha mulher falou que ia fazer um presente de aniversário para mim, né? Opa! Eu faço aniversário dia 3 agora, né? 57 anos. Quero dizer a vocês que ela ia fazer um bolinho para mim. Eu falei, não faça um bolo para mim. Vamos pegar esse dinheiro da festinha, do bolinho, e vamos fazer uma cesta básica para servir as famílias que estão com fome. Meu presente de aniversário. É isso que eu quero de vocês, companheiro. E é só. Parabéns, negão, parabéns. Parabéns, negão, parabéns. Charles, quer fazer suas considerações, Léo? Tá sem som. Pode fazer suas considerações aí. Estamos tranquilo para hoje. Então vamos lá. Então deixa eu começar. Negão, mais uma vez, obrigado por estar aqui conosco no programa Fala Meu Povo. Gratidão. É um programa que, como eu disse, vai do Rio Grande do Norte ao Rio Grande do Sul. Eu sou aqui do Rio Grande do Norte, Charles do Rio Grande do Sul, né? Então a gente consegue unir os dois rios grandes, tá certo? E que bom que você está com a gente, esteve com a gente para nos mostrar o que vocês passaram na vigília com Lula, tá certo? E o que mais importante você passou, Negão, foi a sua emoção, foi o seu sentimento por estar ali naquele momento, né? E em seguida você falou a respeito da fome do Brasil, que realmente é um problema que está nos deixando muito mal, nos deixando muito triste, tá certo? E como você mesmo disse, a gente pode fazer uma live sim, pode fazer mais na frente uma live, para falar única e exclusivamente desse seu projeto, tá? E o Léo já se prontificou aí, a gente se prontifica de repassar esse seu projeto para Suplicy ou para outras pessoas, ou para outras pessoas que a gente tenha uma certa influência. Aqui em Natal, aqui no Rio Grande do Norte, eu posso passar para a deputada federal, que é do PT, né, de entrar em contato com o nosso senador, e por aí a gente vai fazendo alguma coisa, tá certo? A TV e Rádio Repensar está à sua disposição para a hora que você quiser aparecer aqui com a gente, bater um papo com a gente. Estamos juntos, negão. Léo, um abraço grande. Charles, mais uma vez, muito obrigado por estarmos juntos, né? Leonardo também. E é isso aí, o Fala Meu Povo é do povo. É nóis, ó. Aqui, ó. É isso aí. É nóis. Estamos aí. Nóis. Boa noite a todos, só alegria. Só fica alegria. Na sala aí, negão. Não, mas tem jeito, né? Aí, é nossas ideias. Tamo junto. Tamo junto. Valeu, um abraço. Tchau, tchau. Valeu, companheiro.